forte o nosso Jesus, que maravilhoso. Ele é um Deus que não falha. Lá em Isaías 59 diz assim: eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado para não poder ouvir. Ele ouve, Ele nos socorre, Ele nos atende. Basta tão somente assumirmos um compromisso com Jesus. Deuteronômio 28, se nós ouvirmos a sua voz e obedecermos, as bênçãos vão nos alcançar. Amém? Então convido você a fechar os olhos, colocar a mão no teu coração e vamos adorar o nosso Deus em espírito, em verdade, porque assim busca o Senhor, os verdadeiros adoradores, que assim o adorem, em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Receba o nosso louvor, Jesus, em espírito, em verdade. Te adorar, pra te adorar.
presença, o teu louvor. Espírito de Deus. Prazer em estar nos atos, na casa do Senhor. Nós temos que ter prazer, igreja. Tem que ser prazeroso buscar a face do Senhor. Porque quando nós nos enchemos do Espírito Santo, a nossa alma fica leve, a nossa alma fica em paz, o nosso corpo tem saúde, a nossa mente fica lúcida. Começamos a enxergar menos os defeitos dos outros. Começamos a dar menos valor aos problemas e dificuldades. E a ter mais prazer na presença de Deus. Porque na presença de Deus há abundância de alegria, de paz. Nosso prazer é te adorar. Tem que ser o nosso prazer, Jesus, te adorar. Em espírito e em verdade. Cante isso ao Senhor Jesus como oração. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos com prazer. Em espírito, em verdade, em verdade. Te adoro.
Temos que ter prazer em estar na presença de Deus, porque ela que nos enche, ela que nos transborda e nos torna pessoas melhores a cada dia. Dia graças a Deus. Vamos aplaudir nosso Jesus, que é maravilhoso, digno de louvor. Não fuja da presença de Deus. O Adão fugiu, e como dizem os jovens, deu ruim. Deu ruim. Ele fugiu da face de Deus porque ele pecou, porque ele errou. Ele achou que se escondendo resolvia, e Deus sabe tudo, Deus vê tudo. E Deus disse: onde estás, Adão? Deus sabe de tudo, ele sabia onde Adão estava, ele sabia o que Adão tinha feito. Mas ele nos dá chances para nos arrependermos, sempre. Ele dá livre-arbítrio e também nos dá chance de arrependermos. E quem se arrepende é renovado. Não tem tempo de carência com Deus. O cativeiro vira de um dia para o outro. Amém? Assim foi com o Jó. Mudou e tudo foi restituído. Então, quando há arrependimento, Deus lava, o Espírito dele nos transforma e tudo se faz novo. Todo aquele que busca, encontra o Senhor. Vamos buscar de coração, com paixão, ter prazer em estar na presença de Deus. Amém? Então vamos aplaudir Jesus com alegria e declarar? Sim. Queremos mais deste Jesus. Todo aquele que busca, encontra. Foco, alvo. Te busco, te procuro, Deus. E muitas vezes é no silêncio. Silêncio. Te busco, toda hora espera em ti.
nossas almas têm sede de Jesus. A pessoa que não tem sede nem fome, está errado. Tem algo errado. Porque a nossa alma tem fome e sede da presença de Deus. Amém? Então feche os olhos, coloca no teu coração. Vamos receber a palavra de Deus. A palavra que nos ensina que de tudo que já se ouviu nesse mundo de bom, bom mesmo, é aproximarmos de Deus. Bom mesmo é exalarmos o perfume de Jesus. Não se contamine com o mundo. Não se contamine com o que as pessoas falam, dizem. Seja um influenciador, uma influenciadora, não influenciado, não influenciada. Tem gente que é aquele pessoal que fala: todas as Marias estão abençoadas. Nada contra Maria. Maria vai com as ondas, agitada. Crente chuchu. O que tem de crente chuchu? Onde vai pega gosto. Se está no mundo, pega gosto. Se está na prostituição, pega o gosto. Se está na igreja, pega o gosto. Crente chuchu. Temos que ser crente na rocha. Crentes firmados em Cristo. Influenciadores, não influenciados. Temos que contagiar e influenciar o mundo, a nossa família, todos que precisam de Jesus, com a presença de Jesus em nós. Mas lembrando que ninguém dá o que não tem, então temos que ter para dar. Há um rio cujas correntes alegram, onde está a morada do Altíssimo, disponível para nos lavar, nos limpar, nos encher, nos preencher. Só não se enche da presença de Deus quem escolhe um outro caminho. Porque quem escolhe o caminho único verdadeiro que salva e cura está muito bem, muito feliz e com a alma em paz. Há um rio onde as correntes alegram o santuário das moradas do Altíssimo. É para lá que os fiéis vão. Há um rio? Um rio. Quero beber dessa fonte. Quero receber a nova unção. Faz uma renovação, Jesus. Faz uma renovação. Teu é o meu coração. Faz, Jesus. Faz uma renovação lá dentro.
Pai. Um dia, quando o Senhor falou com a igreja, meu Pai, o Senhor disse, meu Deus, que tinha algo contra meu Pai. Alguém quis saber o que era. O Senhor disse, porque deixaste o primeiro amor. Oh, Pai querido, deixar o primeiro amor é algo muito sério, Pai. Deixar o primeiro amor, meu Deus, tem feito com que pessoas cheguem a tristezas, a depressões, Pai. A vazios, meu Deus, que não tem tamanho, Pai. No entanto, voltar ao primeiro amor, Senhor, nos enche de paz, nos enche de alegria. Oh, Senhor, nos enche, meu Pai, de perspectivas positivas, meu Deus, de unção, de manifestação da sua glória, meu Pai. Oh, Pai querido, queremos, Pai, queremos mais e mais te adorar, Pai, porque quem te adora de verdade é aquele que o Senhor tem procurado, Pai, os fiéis da terra que o adorem em espírito e em verdade, Senhor. E nós nos reunimos aqui hoje para te adorar, Senhor. Aleluia. Declarando, eu quero ter o melhor para te oferecer. Pense em tudo que é de melhor que você pode oferecer. Um dia ele pegou o que tinha de melhor e ofereceu por mim e por você. Ele deu o seu filho amado para morrer por nós. Oh, Senhor, eu quero ter o melhor. Vamos aplaudir bem forte ao nosso Deus. Aleluia. Glória a Deus. Bom dia a todos. Vamos sentar. Bom dia, com muita paz, com muito amor. E já começamos setembro abençoado, em nome de Jesus. Amém, pessoal? Com uma chuva regando aí, que Deus abençoe. Em nome de Jesus, todos nós que estamos iniciando, você pode até falar para essa pessoa que está aí perto de você, bem-vindo ao mês da primavera. Isso, glória a Deus, o mês das flores, né? Lindo amor, né? Glória, depois de uma reunião magnífica ontem, uma reunião fantástica dos homens que vencem, Deus usou o pastor Carlos de uma maneira brilhante ontem aqui,
foi muito usado por Deus, o nosso líder dos homens que vem, esteve aqui com a gente, mas deu uma palavra, mais uma palavra abençoada, que nós somos reis e sacerdotes, né? Quer dizer, assumiu o reinado e assumiu o sacerdócio, né? Isso é maravilhoso, em nome de Jesus, assumi mesmo. Ô pastor, eu já assumi o meu sacerdócio. Você falou de Jesus para alguém essa semana? Ô pastor, eu falei, então você está assumindo o seu sacerdócio. Pastor, eu tenho orado pela minha família. Quarta-feira você pode contar comigo aqui, que eu vou vir numa das três reuniões. Então você está assumindo o seu sacerdócio, que é buscar pela família, buscar pela casa, em nome de Jesus. E olha, eu já estou anunciando desde já, hoje é dia 1º, né? Mas dia 9/9, segunda-feira, eu estarei fazendo aqui as reuniões das 7 da manhã às 7 da noite. Eu pensei que era 12 reuniões, mas não são 12, não, são 13. São 13 reuniões, 7 horas da manhã eu começo. Eu, pastor Bruno, minha equipe de fé aqui, os pastores estarão comigo, abençoando o povo, e assim a gente faz. Eu entro, ele começa às 7 horas o louvor, 7:15 da manhã eu já entro, 7:45, 7:50 a gente já se encerra a reunião, 8 começa outra, e 9 começa outra, 10 vai outra, até 7 horas da noite. Pastor, qual delas que eu vou vir? Você vem qual você quiser. Eu vou estar aqui em nome de Jesus, dia 9/9, segunda-feira. Eu quero abençoar a sua vida financeira e eu quero, em concordância, concordar com os seus sonhos e metas. Pastor, eu sou uma pessoa que eu tenho sonhos, eu sou uma pessoa que eu tenho metas. Então, na hora você vai orar, e eu vou concordar com você em nome de Jesus. Ali, você sabe, quando uma pessoa ela tem sonhos e metas, aí é sinal que ela tem algo para frente. Ela quer, ah pastor, eu estou meio desanimado com sonhos e metas. Então você vem aqui numa das 13 reuniões aqui, que eu vou pedir para o Senhor derramar um óleo forte no alto da sua cabeça aí em nome de Jesus. Posso até fazer uma unção no alto da sua cabeça também, em nome de Jesus, posso mesmo de coração, porque são 13 reuniões, então não, o povo vai vindo cada uma em uma, então dá tempo de eu fazer a unção no alto da sua cabeça. Eu vou colocar minha mão com o óleo no alto da sua cabeça, em nome de Jesus, e concordar com seus sonhos e metas. Já estou me preparando já para essa reunião, em nome de Jesus, tá? Dia 9/9, você não esquece, mas tem a Santa Ceia antes, né? Domingo tem a Santa Ceia, e depois, mas só para você já ir se programando aí na fé e no poder, em nome de Jesus. Vamos para cima. Gostaram aqui desse escrito unidade? Pastor, por que está escrito unidade? Porque nós somos um só com Cristo. Somos ou não somos, pessoal? A gente tem que ser um corpo só, pessoal. Um corpo só. Ah, pastor, eu vim ontem nos Homens que Vence. Você está falando aí da reunião da quarta-feira da família. Eu vou estar aqui, eu vou estar buscando a Deus. Dia 9/9 eu também vou estar. Sexta eu venho. Amanhã tem a reunião aí com o reverendo Stênio. Vai estar aqui também abençoando o povo. Aí você está procurando ser um mesmo aí. É um só com Cristo. Nós temos que ser um corpo, pessoal. A gente ser um corpo. Ninguém segura a gente, não, em nome de Jesus. Amém? Vamos com fé? Estão começando setembro animado já, pessoal? Amém? Tem gente que reclamava do frio. O frio está indo embora. Daqui a pouco eu quero ver se não vai reclamar do calor, hein? Se você reclamou do frio e vai reclamar do calor, daqui a pouco eu vou começar a perceber que você é uma pessoa que reclama muito, né? Se está frio, não está bom, se está calor, não está bom. Não seja uma pessoa reclamona, não. Seja uma pessoa de Deus, uma pessoa buscando ao Pai em nome de Jesus. Eu até me lembro que um rapaz uma vez, até já era um senhor, mas era um jovem senhor, aí eu estava conversando com ele um dia, batendo um papo, aí ele falou assim para mim, eu sou uma pessoa que eu vejo muito as mãos das pessoas e tudo mais, e eu estou vendo na sua mão uma energia e tudo mais.
Quer dizer, eu podia olhar para ele e falar, está amarrado, irmão, em nome de Jesus. Eu falei, não, uma energia que você está vendo na minha vida se chama Jesus Cristo. Ele é o Senhor da nossa vida. E através dessa conversa ele foi para a igreja, acabou se convertendo e deixou de ler mão para poder ler a Bíblia, em nome de Jesus, né? Deus é Senhor, trocou a leitura da mão pela leitura da Bíblia, né? O homem de Deus que anda com Deus, a mulher de Deus que anda com Deus, é cheio de energia e cheio do poder de Deus, em nome de Jesus, amém? E eu vou passar um pouco dessa energia quando eu pôr a mão no alto da sua cabeça, dia 9/9, em nome de Jesus, só um pouco, não, o que Deus quiser liberar, Ele libera, em nome de Jesus, amém? Pessoal, eu vou pedir para você abrir a sua Bíblia em 1 livro de Reis 19, eu vou falar de duas passagens, uma do Velho Testamento, outra do Novo. E aí, eu vou falar algo para você poder refletir. Estou feliz, pessoal, que nós estamos começando setembro. Ah, mas já começou com chuva. É assim mesmo, né? Vai lavando tudo aí, em nome de Jesus. Lava, Deus é Senhor. É que Deus abençoe nossos irmãos lá de Miami, né? Que estavam dizendo que vai passar um furacão por lá, que como poucas vezes passou. E nós temos nossos pastores lá, e o missionário vai estar pregando em Miami, né? Hoje ou ontem, né, que estava pregando, né? Foi ontem, eu sei que ele foi, depois ia voltar, e está por lá, o missionário falou que estão orando ali, e o furacão já está procurando outro caminho, em nome de Jesus, glória a Deus por isso, o furacão já está caindo fora já, em nome de Jesus. Pastor, e aí, como é que fica? Ah, irmão, a pessoa que está servindo a Deus, ela tem que aprender a confiar em Deus. Nós precisamos aprender a confiar no Senhor, se a missão que Deus designou os pastores estarem lá, é justamente para orar para que este mal, ele não assole o povo, em nome de Jesus, né? Deus, Ele é Senhor. Eu me lembro até que eu estava no estado onde houve uma epidemia muito grande de dengue, e daí eu havia saído uns dias para fazer umas reuniões fora, e o meu desejo era voltar, quer dizer, por quê? Porque eu queria estar junto com o meu povo lá na guerra, em nome de Jesus, quer dizer, eu achei que é igual Urias, né? Urias, o Davi falou para ele, ó, faz o seguinte, vai dormir com a sua mulher, vai aproveitar lá e tudo mais, que você estava na guerra, aí, porque o Davi tinha até um plano, né? Porque ele havia feito uma grande besteira e queria que Urias assumisse a besteira que ele fez ali. Aí chegou de manhã, perguntaram para ele, e aí, você dormiu lá com a sua esposa? Ele falou, não, o meu povo está em guerra, como é que o meu povo está em guerra e eu vou ter esse prazer? Ele falou, não quero. Quer dizer, então nós temos que procurar estar juntos, é na hora da batalha, é na hora da guerra. Se é para rir, nós rimos juntos, mas se é para chorar, a gente chora junto também, em nome de Jesus. Assim que você deve fazer com as pessoas. Vamos lá, 1 livro de Reis, capítulo 19. 1 Reis 19, versículo 19. Foi a hora que o Elias encontrou o Eliseu. O anjo de Deus havia falado para ele que ele ia voltar ainda, que não era para ficar cansado não, que tinha muita coisa pelo caminho ainda. Irmãos, tem gente que acha que as coisas estão terminando. Isso aí você está enganado, meu irmão. Você está enganado. Tem gente aí que está com 80 anos e está achando que está velho. Irmãos, o que tem de gente despontando no cenário hoje, com 95 anos, 92 anos, 88, 90. A pessoa que está se achando velha, irmãos, ela não está entendendo o que está acontecendo ainda. Ela não está compreendendo, isso aí é um demônio que quer que ela jogue a toalha, que ela entregue os pontos. Não, meu irmão, se você aí, pastor, mas eu acho que não tem muita coisa ainda para acontecer, você que está enganado, meu irmão, você com a unção de Deus, quando Deus falou para Elias, você vai voltar, você vai ungir um monte de gente ainda, e nessas pessoas que ele iria ungir, estava o Eliseu estava lá também, foi a hora que ele encontrou o Eliseu. Olha aí, 1 livro de Reis 19:19, né? Olha aí, 19:19. Partiu, pois, Elias dali e achou Eliseu, filho de Safate, que andava lavrando
com 12 juntas de bois adiante dele, e ele estava com a duodécima. Elias passou por ele e lançou a sua capa sobre ele. Irmãos, ele poderia estar distraído e não entendesse o que estava acontecendo. Nós temos que entender, irmãos, quando o Senhor nos estende a capa, ou seja, é um momento de Deus na tua vida. Você tem que procurar. Tem gente que às vezes gosta de ir atrás de pessoa revoltada, chateada, pessoa que não está bem com Deus. Essas pessoas não têm capa para derramar sobre nós, não, pessoal. Toda pessoa revoltada, chateada, amargurada, essa pessoa, ela não tem. Agora, você tem que ficar ligado com Deus quando aquela pessoa de Deus, ela quer estender a capa sobre você. Se você estiver distraído, não estiver bem no mundo espiritual, você não entende nada. Você não entende o que está acontecendo, está escrito unidade aqui. Você fala, não, mas como um só? Como é que vão ser? Agora, se você está ligado com Deus, você diz, olha, eu quero fazer parte, em nome de Jesus, dessa unção. O Eliseu entendeu que o Elias jogou a capa, e no momento que ele jogou a capa, olha o versículo 20, então deixou ele os bois e correu após Elias e disse, deixa-me beijar ao meu pai e à minha mãe, então te seguirei. E ele lhe disse, vai e volta, porque te tenho eu feito. Voltou, pois, de atrás dele, e tomou uma junta de bois e os matou. E com os aparelhos dos bois, cozeu as carnes e as deu ao povo e comeram. Então se levantou e seguiu Elias e o servia. Irmãos, o Eliseu fez um pedido para Elias, que até poderia ser um pedido perigoso. Por quê? Porque o Eliseu poderia voltar, e a hora que ele voltasse, ele ia dizer assim, poxa vida, Deus tem uma obra para mim, mas eu tenho as minhas juntas de bois, sou uma pessoa bem sucedida. Porque às vezes a pessoa acha, irmão, que fazer a obra é para quem está sem fazer nada. Não, essas pessoas que estão sem fazer nada, a gente não tem que chamar para a obra, porque a obra não é lugar de gente desocupada, a obra não é cabide de emprego, tem que pegar justamente as pessoas que abrem mão de algo, algo que realmente ela saberia que ela poderia estar fazendo, mas ela abre mão por amor a Deus, por amor àquele chamado. E quando o Eliseu chegou lá, ele foi despedir dos pais. O Elias falou, pode ir, mas você vai e volta. Aí ele voltou, por que ele queimou as juntas de boi? E até pegou o boi ali e fez um churrasco. Porque ele não ia mais trabalhar com aquilo lá, irmãos. Ele estava explodindo a ponte da volta. Irmãos, tem coisas que nós temos que entender, que se você deixar aquela ponte, você vai voltar. Tem gente que tem uma cadernetinha de telefone. Aquilo lá, irmão, chega até a feder. De tanto pecado que tem naqueles telefones lá. Por que está segurando esses números aí? Qual que é a razão? Ah, pastor, nem eu sei por que eu seguro. Eu sei por que você segura. É que você acha que uma hora você pode voltar. Uma hora você acha que você vai fazer o caminho de volta, né? Tem gente que tem umas coisas aí, irmão, que a pessoa tem, quer dizer, aquilo lá faz ela voltar. Quer dizer, e aí quando o Eliseu foi, despediu, o Elias permitiu ele ir. Só que eu vou falar uma outra passagem agora para você, que está em Mateus, vamos lá para o Novo Testamento. Mateus capítulo 8, aí você vai refletir. Eu vou até lhe fazer uma pergunta. Nós estamos ao vivo também, pessoal do Brasil e do planeta. Então, meu abraço aí para todo mundo que está assistindo a gente. Isso. É Mateus 8, versículo 18. Glória a Deus. Vamos lá.
Mateus 8, 18. Olha o que, que diz aí, ó. E Jesus, vendo em torno de si uma grande multidão, ordenou que passasse para outra margem. E aproximando-se dele, um escriba disse: Mestre, aonde quer que fores, eu te seguirei. E disse Jesus: As raposas têm covis, e as aves do céu têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. E o outro dos seus discípulos lhe disse: Senhor, permite-me que primeiro eu vá sepultar meu pai. Jesus, porém, disse-lhe: Segue-me e deixa os mortos sepultar os seus mortos. Irmãos, não são duas passagens parecidas? Quer dizer, o Eliseu falou assim: olha, eu quero ir lá despedir dos meus pais. O discípulo disse assim: eu vou com o Senhor, mas eu quero enterrar o meu pai. Se eu perguntar para você, são duas passagens parecidas? São. Mas elas são iguais? As passagens são iguais? Se você pegar, quer dizer, vou lembrar da primeira, né? Aí, a primeira passagem, o Elias encontra o Eliseu, ele joga a capa no Eliseu, o Eliseu tomou posse. Eu louvo a Deus que um dia o missionário R.R. Soares lançou a sua capa, pastor Jaime de Amorim, pastor Rogério Postigo, que são os meus pastores, lançou aquela capa e eu tomei posse. E essa capa que eu tomei posse dessa unção, eu tenho derramado por onde eu tenho passado, em nome de Jesus. Quer dizer, o Eliseu soube entender isso daí. Só que ele fez um pedido para o profeta Elias. O Elias era uma pessoa que, se você pegar o perfil do Elias, o Elias era da turma do sim sim ou não não. O Elias era aquela coisa de bate pronto mesmo. E o Elias permitiu o Eliseu ir. Só que esse discípulo, ele falou: ó, deixa ele enterrar meu pai. Jesus falou: não, agora você me segue. Deixa que os mortos enterrem os mortos. Qual é a maior diferença que você vê nessas duas passagens? Se eu perguntar para você, aonde é que você vê a principal diferença, né, dos dois? O Elias deixou o Eliseu ir e ver os pais. Jesus não deixou o discípulo ir e enterrar o pai. Qual é a diferença, pessoal? Os pais do Eliseu estavam vivos. O pai do discípulo estava o quê? Morto. Irmãos, você me perdoa às vezes se você não entende, mas tem gente que quer voltar para a situação morta, irmão. Para quê? O seu caminho é de ida. Por que, que você quer voltar? Qual a razão? Não, mas eu fico pensando, porque era isso, era aquilo. Não, irmão, esquece isso aí. Quando está vivo, tem situação, Deus está operando, Deus está dirigindo, vamos. Deus mostrou outro horizonte, acabou. Já era. Não fica pensando. Eu fico às vezes vendo a pessoa, irmãos, ela lembrar que ela tinha uma casa, que tinha um abacateiro. Eu até concordo, mas ficar com saudade do abacateiro e chorar, irmão? Pelo amor de Deus, irmão. Ah, pastor, mas eu sinto saudade do abacateiro e eu choro. Mas vai trazer o abacateiro de volta, você chorar? Vai trazer? É, pastor, trazer não vai. Então pare, irmão. Pare, irmã. Jesus é o nosso mestre. É a ele que nós temos que seguir. Ele olhou para o discípulo e falou: não, não vai enterrar morto, não. Vamos embora. Talvez até os parentes lá, né? Olha que maldade. Que não, irmãos, é andar para frente. Quantas pessoas eu gostaria que tivesse seguido comigo,
Irmãos, eu perdi as contas. Só que eles não quiseram nada com o meu Deus. E quem não quer nada com o meu Deus, não quer nada comigo. E acabou. Pode ser quem for. Pode ser minha mãe, pode ser meu pai, pode ser meu irmão, pode ser meu filho, pode ser meu neto, pode ser quem for. Se não quer nada com meu Deus, não quer nada comigo. E acabou. Porque o meu caminho é de ida. O meu caminho é para frente, o meu caminho é para cima. Agora não, eu vou ficar, porque eu não me conformo, né? Tem gente que ao invés de falar, eu não me conformo, fala, eu não se conformo. E daí, o que, que a pessoa vai? Quer levar todo mundo com ela. E vai, irmão, daqui a pouco é você que vai voltar. Se é que já não voltou. Daqui a pouco é você que está mais morto do que aquele morto lá. É você. É você. Irmãos, quando o Senhor nos dá uma orientação, Ele quer que a gente mude de vida, quer que a gente mude o pensamento, a maneira de falar, a maneira de pensar, a maneira de agir. E infelizmente, aquelas pessoas que ficaram para trás, a cabeça delas ainda continua igual ou mais atrasada do que antes. Esse que é o problema. Uma pessoa que anda sem Deus, a cabeça dela é mais atrasada, é igual ou pior do que era antes. Piorou, você pode ver. Vai para um lugar que você não vai há anos, pode perceber. Você fala, meu Deus, eu fico vendo essa pessoa, eu gosto tanto dessa pessoa, mas ela parou num tempo. Ela parou num tempo. Quer dizer, ela acha que... Ela nem entende que existe um Deus, que existe um Senhor. Quer dizer, Jesus, por que, que Jesus não permitiu aquele discípulo voltar? Porque para ele não seria bom a volta. Hoje, irmãos, se você falar para mim, ó pastor, você tem como ir no lugar onde você nasceu, onde você cresceu? Irmãos, eu posso. Agora, e no começo, será que eu podia? Tem gente, irmão, que eu não sei. A pessoa começa... A sentir coisas que antes tinham, parece que ela quer voltar, irmãos. Uma música que a pessoa escuta, não era nem para escutar essa porcaria mais, não é nem para escutar mais. Ah, pastor, eu fico olhando esse quadro, eu entro em casa, vejo esse quadro e choro. Guarda esse quadro aí, guarda esse quadro aí, para nunca mais você olhar e chorar. Acabou, já era, e acabou. Irmãos, existe uma palavra pequenininha, né, que se chama ex. Ex é ex, irmão. Ex é ex. Se ex não é ex, ex é atual, e acabou. Ou é ex ou é atual, e acabou. Ex é ex, e pronto. Quem vive de ex vai sofrer a vida toda. Vai ficar se machucando. Deus quer mostrar o horizonte para a pessoa... Deus quer mostrar o novo para a pessoa, dizendo assim, olha, eu tenho uma terra prometida para vocês, que mana leite e mel. Eu tenho uma terra prometida para vocês, que várias pessoas, duas, três, não conseguem carregar um cacho de uva de tão boa que essa terra. Imagine o tamanho desse cacho de uva, hein? Pessoas precisavam segurar o cacho de uva de tão grande que era esse cacho de uva. E eles ficavam falando, ah, mas lá no faraó, a panela do faraó tinha comida. Que vai lembrar de panela de faraó, irmão? Que panela de faraó, que nada. Deus tem uma terra prometida e a pessoa está lembrando da panela do faraó. Esse que é o problema. Ah, mas pelo menos lá eu tinha garantia. Que garantia, irmão? Garantia de não ser nada na vida? Tem gente que é feliz que tem garantia, garantia de não ser nada na vida. Que garantia o quê, meu irmão? O Abraão não tinha garantia, não. Sai daí, vai para onde eu te mandar. Ele foi, não tinha garantia. A garantia dele era o Senhor. A garantia dele era o Pai. Quer dizer, queria dirigi-lo, queria cuidar dele. Quer dizer, Jesus falou para o discípulo, não vai não. Deixa lá, os mortos enterram os mortos. Eu não sei se você se lembra daquela passagem. Do Samuel. O Samuel, irmãos, ele gostava demais do Saul. Deus não queria um rei. Deus falou, eu cuido do povo. O povo queria um rei. Ele falou, eu podia cuidar de você, mas vocês querem um rei, então vamos levantar um rei. Pegou lá
o homem mais bonito que existia lá, e capacitado, um guerreiro, levantou Saul. O Samuel gostava do Saul. Ele gostava, só que o Saul, irmãos, ele não queria saber de obedecer a Deus. Irmão, se tem gente que não quer obedecer a Deus e você vai atrás dessa pessoa, existe um buraco para ela. E se você estiver atrás dela, você vai cair junto com ela. Porque ela está desprezando Deus e você vai atrás. Quer dizer, para quem despreza Deus, o que que diz lá? O que despreza a palavra perecerá. O que teme o mandamento será galardoado. O que despreza a palavra perecerá. O que está escrito? O que despreza a palavra o quê? Perecerá. Se você for atrás, você vai perecer também. E acabou. O que guarda o mandamento será galardoado. Aí o que, que o Senhor falou assim? Olha, eu me arrependo de ter colocado Saul como rei. Acabou. Eu me arrependo. Eu vou levantar um novo rei. Pega o óleo, pega aí o chifre do azeite e vai lá para a casa do Jessé e eu vou te mostrar quem você vai ungir. Sabe o que o Samuel fez, irmão? Ele ficou a noite toda clamando pelo Saul. Ficou clamando, irmão, profeta, homem de Deus, ficou clamando o Saul e tudo mais, e o Saul, e aquela coisa, o Saul, o Saul, o Saul. Aí levantou de manhã. Tem gente assim, viu? O Saul, só que não é Saul, é outro nome, né? O Saul, e não sei o quê, o meu, e não sei. Aí Deus falou o quê? Deus chegou pro Samuel, falou: até quando terás dó do Saul? Eu rejeitei, eu já levantei um novo rei. Acabou. Não se fala mais nisso. E acabou. Pastor, eu tenho dó de uma situação. Você pode ter dó, você pode chorar, mas se ela já passou, acabou, irmão, não adianta. Aquela água que passou no rio, se você não bebeu na hora, ela foi embora já. Você vai beber uma nova água, você vai morrer de sede. Você tem que aceitar isso aí. Você que vai escolher. Ou você toma uma nova água que Deus tem para você, ou você vai morrer de sede. É você que... Por isso tem gente que está secando, triste, acabado, porque ela quer aquela água lá, que às vezes está até podre. Mas passou, e ela insiste com aquilo lá, ele insiste com aquilo lá, e não sei o quê. É porque eu errei uma questão, eu não podia errar aquela questão, faz de novo. Não, mas foi uma oportunidade, eu nunca vou ter uma igual, e não sei o quê, e tudo mais. Uma vez falaram para um jogador de futebol, falaram para ele: olha, você errou um pênalti numa Copa do Mundo, como é que vai fazer? Hã? Ele falou: a minha vida é muito mais do que esse pênalti. Falou: eu fui campeão em outros momentos, eu tive sucesso em outras áreas da minha vida. Eu não posso resumir toda a minha vida numa falha que eu tive. Eu não posso. Ah, mas eu errei, mas eu não vou ficar preso naquele erro. Quer dizer, mas eu podia ter feito diferente? Poderia, mas não fiz. Foi o que Deus falou para o Samuel. Falou: já levantei o Davi, não adianta mais. Acabou. E se o Samuel insistisse com Saul? Ele ia ficar com Saul, como um monte de gente ficou, foi derrotado junto com ele. E os que ficaram com o Davi foram vencedores, porque Deus levantou o Davi e acabou. Quer dizer, Deus levanta, irmãos, novas situações para nós. Mas você vai ver, já que eu falei de Samuel, 2 Samuel 12. Você vê, o outro queria voltar, estava vivo o pai. Vai lá, dá beijo no teu pai, dá beijo na tua mãe. Tem gente que vai no cemitério. Irmãos, não quero desrespeitar a fé de ninguém, mas vai fazer o quê lá? Se for para limpar lá o túmulo, pede para alguém limpar. Agora vai lá, conversa com a pessoa, fala: ai, você morreu, poxa vida, eu ia te dar um sapato, não te dei. Agora já foi, procura alguém que tem pé, dá sapato para a pessoa, né? Seu sapato está lá ainda, né? Eu lembro, irmãos, que eu estava num velório uma vez, da minha família, aí tinha um sapato lá que nós levamos para poder enterrar, né, a pessoa, né? Aí o pessoal falou: não precisa de sapato, não. Aí o sapato ficou lá. Aí tinha uns parentes meus lá, um frio tremendo, né? Aí chegou lá para 5 horas da manhã, eu vi o pé de um lá que parecia que estava mais branco do que outra coisa, né? Branco, azul, de tão frio que estava. Eu falei assim: ó, a gente ia colocar o sapato para poder enterrar. Eu falei: se você quiser, o sapato está aí. Ele falou: rapaz, me dá esse sapato agora.
me dá. Eu falei, mas você tem certeza? Ele falou, não, me dá agora. Ele falou, mas, poxa, 5 horas da manhã você me dá o sapato. Falei, você tinha que ter me dado o sapato 11 horas da noite. Olha meu pé, como é que está aqui, né? Quer dizer, vamos lá. Segundo Samuel 12. Segundo Samuel 12. Você vai entender hoje que ser feliz é uma opção. Às vezes você acha que para você ser feliz, você tinha que ter casado com uma pessoa diferente, né? Você acha que você ser feliz, você tinha que trabalhar em outra área. Você acha que você ser feliz, você tinha que ganhar muito dinheiro. Você vai entender que ser feliz é uma opção. Olha aí, ó. É, segundo Samuel 12, versículo 19. Deixa eu ver se é 12 mesmo. É 2 Samuel, que eu estou em 1 Samuel, por isso que eu não achei. 2 Samuel 12, vê se você não está em 1 Samuel também aí, se você não vai achar. É 12, 19. Ó. Eu vou ler o versículo, vou explicar o que estava acontecendo lá. Viu, porém, Davi, que os seus servos falavam baixo, entendeu Davi que a criança era morta, pelo que disse Davi aos seus servos, é morta a criança? E eles disseram, é morta. Irmãos, era o filho do Davi, que ele lutou tanto para não morrer, mas Deus permitiu. Às vezes as pessoas perguntam para mim, pastor, por que que Deus permite certas coisas? Eu não sei. Eu só sei que permitiu na minha vida também algumas coisas que não foram boas, né? Mas me fizeram passar pelo deserto, e foi num deserto que eu aprendi a sobreviver, né? Depois que você aprende a sobreviver no deserto, a sua vida passa a ser totalmente diferente. Você começa a entender que algumas coisas que você dava valor não é o valor principal, né? Que você não estava entendendo direito o que era a vida. Tem gente que ainda não compreendeu isso. Mas o Davi, quando recebeu a notícia, olha o versículo 20, ó. Então Davi se levantou da terra e se lavou e se ungiu, e mudou de vestes, entrou na casa do Senhor e adorou. Então veio à sua casa e pediu pão, e lhe puseram pão e comeu. Olha o que, que ele fez, ó. Primeira coisa, ó. Davi o quê? Se levantou. A primeira coisa. Ele se levantou. Tem gente que teve um baque grande, foi forte, foi doído, mas não conseguiu se levantar ainda. Precisa se levantar. Se lavou, se ungiu, mudou de vestes, né? Mudou. Tem hora que nós precisamos mudar de vestes. Quer dizer, colocar uma diferença na nossa vida. Entrou na casa do Senhor e fez o quê? Adorou. Aí que está. Se fosse outra pessoa, ficaria revoltada, culparia Deus, porque tem gente que tudo culpa Deus, né? Tem gente que se acha até perfeito, porque fala, não entendo porque isso aconteceu comigo, como se você fosse perfeito, como se eu fosse perfeito, né? A pessoa não compreende. Aí, quando ele fez tudo isso, ó, veio à sua casa, pediu pão, lhe puseram pão e comeu. E disseram seus servos, que é isso que fizeste? Pela criança viva, jejuaste e choraste. Porém, depois que morreu a criança, te levantaste e comeste pão. É. Quer dizer, depois que morreu, você se levantou. Irmãos, tem gente que não se conforma quando a gente se levanta, não, irmão. Pessoa quer ver a gente por baixo. É. Pessoa olha e fala, ah, tá todo animadinho, é. Fala, eu tô, qual é o problema? Ah, não, pensei que você fosse sofrer mais aí. Tem gente que parece, irmão, que só está feliz quando vê a gente chorando. Quando vê a gente sofrendo, é. Às vezes morre uma pessoa na família, a pessoa quer que aquela pessoa fique de luto 10, 20, 30 anos, 40 anos, né? Irmão, você sabia que a Bíblia Sagrada, ela permite que o viúvo case, que a viúva case, permite
que uma pessoa possa ter uma nova situação, uma nova vida, desde que esteja dentro da palavra. Só que não. A pessoa acha que aquilo é uma falta de consideração. Acha que a pessoa devia chorar, devia sofrer, devia isso. Às vezes acontece. Quer dizer, a pessoa às vezes vê uma pessoa mudar de situação e ela está bem, a pessoa não se conforma. Você vê ele chegar lá para o Davi e falar: olha, você já levantou? Você já comeu? Vai sair? A pessoa queria ver ele afundado, que ficar lá chorando para o resto da vida. Tem gente que quer ver a gente chorar, pessoal. Tem gente que, às vezes, a pessoa é tão crítica que através das críticas dela, ela quer te bombardear. Ela quer acabar com a tua alegria, ela quer acabar com a tua paz, ela quer isso, ela quer aquilo, e sempre vê o ponto negativo, né? Tem pessoas que só sabem ver o ponto negativo. Você pode fazer de tudo para ela, ela sempre vai ver um ponto negativo na sua vida, sempre. Tem gente que sempre vai achar defeito dentro da igreja, irmão. Sempre vai ter defeito dentro da igreja. Pastor, para essas pessoas que só vê defeito dentro da igreja, o que você tem a dizer para ela? Eu não vou falar nada, eu só vou fazer gesto. O que eu vou fazer? Ó. Pastor, mas ela não gosta nada da igreja, ó, os dois. Problema dela, irmão. Problema dela. Ela quer fazer eu sofrer. Ela quer que eu me sinta culpado dela não se envolver com Deus. Ela quer que eu me sinta culpado. Ela quer que eu me sinta culpado dela não adorar a Deus, dela não louvar a Deus, dela não engrandecer o Senhor, dela não ter santidade. Ela quer que eu tenha culpa. Ela quer que eu tenha culpa dela não tratar a mãe dela melhor, o pai dela melhor, o filho dele melhor, a filha dele melhor. Quer que eu tenha culpa porque ele não larga o vício. Eu tenho culpa. Não, eu quero culpar você pela situação que eu estou passando? Irmãos, isso daí são pessoas, irmãos, que querem ver a gente, é sempre triste. Você pode ver, irmão, está cantando lá, parabéns para você, aí está todo mundo lá, aí você vê lá a pessoa lá, ó, ela está aqui no cantinho assim, ó, aqui, ó, pedi licença para o lugar do Lucas Nins aqui, do Dom Pedro aqui, ó, aí fica assim, ó. Vem cantar parabéns. Aí tem um dia que acontece alguma coisa ruim, está todo mundo triste. O que que ela fala? Gente, vamos levantar. Gente, vamos, não fica assim não. Quer dizer, quando está todo mundo alegre, ela está triste. Quando está todo mundo triste, ela está alegre. É uma pessoa do contra. Se você for atrás dessa pessoa do contra, ela vai anular a tua alegria. E ser feliz é uma opção tua. É uma opção tua. Você não tem que ficar atrás dessa situação. Você pode ver, perguntaram para ele, ó, você levantou, comeu pão? Aí ele deu a resposta. E disse ele, vivendo ainda criança, jejuei e chorei. Porque dizia, quem sabe se o Senhor se compadecerá de mim e viva a criança. Quer dizer, eu batalhei, eu lutei. Porém agora é morta. Por que jejuaria eu agora? Poderia eu fazê-la mais voltar? Eu irei a ela, porém ela não voltará para mim. Irmãos, o Davi, ele foi muito coerente. Tem situações que não vão voltar mais. Não vão. A pessoa está orando. Ah, mas eu quero ele de volta. Aonde ele está agora? Ele casou. Casou, deixa ele, mas vai ser feliz. Acabou. Não, mas agora está até com o neto. O que você quer? Você quer cuidar dos netos dele? É isso que você quer ainda? Você quer cuidar dos netos dele? Daqui a pouco ele tem bisneto. E você está falando, eu já determinei. Não. Ah, irmão. Pelo amor de Deus, irmão. Deixa a pessoa viver a vida dela. Tem coisa que é melhor você perder do que achar. Deus vai te mostrar isso aí. Deus vai te mostrar isso aí. Deus vai. Não, tem aquele rapaz lá, o Luan Santana, fez uma música, não fez? Ainda que tenha 430 anos, ele quer ainda, né? Eu escutei, eu falei, meu Deus, que música mais endemoniada, encapetada como essa.
Hã? Ainda que eu estiver morrendo, arrastando no chão, ainda que eu estiver destruído, ainda que o trator passou por cima de mim, eu ainda quero. Pelo amor de Deus, irmão. Pessoa dessa não está ligada com Deus, não, irmão. Quem está ligado com Deus, irmão, quer ir para frente, não quer ir para trás. Escuta o que eu estou dizendo para você. Escuta o que eu estou dizendo. Ah, mas eu errei, errei, agora Jesus conserta para mim. Voltar mais não dá, porque se voltar vai complicar mais ainda. Então agora o Senhor conserta, Pai. Eu errei, eu fiz errado, me perdoa. Meu negócio é com o Senhor, meu Pai. Eu estou aqui pedindo perdão, eu estou abrindo meu coração. Ah, mas o pessoal está lá, não interessa. Meu negócio aqui é com o Senhor. Eu preciso do teu perdão. E é daí para frente. É daí para frente. É, mas me falaram, me disseram. Se você começar a ouvir todo mundo, vão falar mesmo. Vão falar mesmo, vão dizer, e não sei o quê. Não falaram para o Davi? Agora está aí, tomou banho, né? Claro que eu tomei banho, vou ficar sujo, né? Ah, e agora comeu? Claro que eu comi, vou morrer de fome. Se levantou, vai sair, está feliz, né? Irmãos, se eu sou responsável, por exemplo, se eu mereço uma crítica, porque uma pessoa saiu da igreja, eu mereço um troféu por todos que estão, e eu nunca ganhei esse troféu. Então está empatado, está tudo certo. Quer dizer, nós temos que parar, irmão, de colocar na conta das pessoas. Às vezes morre uma pessoa, só fala, ele morreu por sua causa. Irmão, Deus é dono da vida, dono da morte, irmão. Que uma pessoa vai ser culpada da outra morrer? Deus permitiu. Quer dizer, ah, mas aconteceu isso. Eu perdi o meu emprego por causa do fulano. Jesus, José do Egito foi vendido como escravo, foi preso. O Senhor mudou a vida dele. Se alguém tentou me prejudicar, o Senhor vai mudar a minha vida também, em nome de Jesus. O Senhor vai transformar a minha vida, em nome de Jesus. Tem um apresentador de televisão, famoso, quase 90 anos, né? Você deve saber quem que é, né? Não é o Chacrinha. Chacrinha já morreu. Quer dizer, aí, o que, que ele falou? Ele foi pedir emprego um dia para um amigo dele. O cara era amigo dele. Ele precisou de um emprego. Sabe o que o cara falou para ele? O cara falou para ele, falou, olha, eu gostaria de te dar um emprego, só que você é homem e as pessoas que vêm aqui gostam de ver mulher. Então eu não vou dar um emprego para você, porque as pessoas que vêm aqui querem ver mulher, querem ver gente bonita, e não é você, né? Aí ele olhou, se ele tivesse pegado aquele emprego, ele tinha recebido a oportunidade, talvez ele não seria a pessoa que ele é hoje. Aí ele saiu de lá indignado e foi viver a vida dele. Hoje é um dos maiores apresentadores de televisão do mundo, né? Quer dizer, se ele tivesse recebido aquela oportunidade, seria uma oportunidade. E depois esse homem que não deu um emprego para ele, foi procurar emprego para ele, né? É o famoso Rock, né? O Rock estava com ele até hoje, né? Não sei se o Rock morreu ou não, mas o Rock estava lá, que ele falou, Rock, né? Está lá com ele, quer dizer, foi, pediu desculpa, falou, um dia você pediu um emprego para mim, eu não lhe dei. Ele falou, não, mas eu vou lhe dar o emprego. E está com ele até hoje. Quer dizer, então tem coisas, irmãos, que acontecem na situação, na vida da gente, que na hora a gente não entende. Mas o que, que o Senhor quer? Mas pastor, Deus está permitindo, eu estou indo para trás, pastor. Eu estou indo para trás, pastor. Não é, irmão, você está indo para trás para ganhar impulso. E ó, lá para frente, em nome de Jesus. E você não está entendendo. Você não está compreendendo. Você está achando que Deus está te levando para trás, está procurando um buraco para entrar dentro. E Deus está te levando para trás, para você ganhar impulso para ir lá para frente. Você não está entendendo. Você não está compreendendo. Você não está. Teve um homem que entendeu isso, que foi o apóstolo Paulo. Vamos terminar lá em Filipenses 3. Mas lembre-se, tem gente que só está feliz quando a gente está triste. Se depender da gente, essa pessoa não vai ficar feliz, não. Porque a nossa alegria se chama Jesus Cristo. Ele é o Senhor da nossa vida. Filipenses 3. Filipenses capítulo 3. Olha que entendimento que o apóstolo Paulo teve. Filipenses 3, versículo 13. E esse entendimento que a gente tem que ter.
Jesus falou para o discípulo, ó, deixa os mortos enterrar os mortos, vamos embora. Bora. Tem gente, irmão, que eu não sei nem se eu vou ver de novo na minha vida, eu não sei não. Porque toda vez que eu tentei ver, foi terrível. Foi horrível. Pessoas que não querem se render ao Senhor, pessoas egoístas, pessoas que só pensam nela, pessoas que, na realidade, eles não sabem, mas eles são ladrões de alegria. Tem gente que ela é ladra de alegria, parece que ela gosta de roubar a alegria das pessoas. Você tem que entender isso aí. É uma situação que ocorre. Ah, pastor, mas eu entro no meu emprego, aquelas pessoas... Você tem que se blindar, irmão. Você precisa se blindar. Falar, meu Deus, me blinda com o teu poder. Essa pessoa não vai tirar minha paz, não. Ah, mas está olhando, deixa ela. Ah, ela quer o meu mal, deixa ela querer o meu mal. Eu estou na mão de Deus. Deus é que sabe de todas as coisas. E a hora que ela te empurrar, ela vai ficar vendo você lá embaixo, assim, né? Ela não vai te achar, né? Ah, empurrei ele para baixo, aí não vai ver. Sabe por quê? Porque o crente cai para cima, em nome de Jesus. A pessoa não vai ver você lá embaixo, não vai. Ela não vai se conformar, que ela vai... Agora, você tem que seguir a palavra de Deus. Jesus falou, deixa aquilo lá. Você não quer deixar, né? E aí que é o problema, né? Ah, vai lá mexer, e vai, mexe... E ver, e não sei o que, daqui a pouco está chorando de novo, é uma escolha, né? Filipenses 3:13. Irmãos, quanto a mim, não julgo que haja alcançado, mas uma coisa faço, é que esquecendo-me das coisas que atrás ficam, e avançando para as que estão adiante de mim. O apóstolo Paulo entendeu. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Ah, mas me machucou, falou, feriu, chutou. Eu me esqueço disso aí. Está amarrado isso aí. Ah, mas está cicatriz. Cicatriz vai ficar. Só que não dói mais. Cicatriz não dói mais, é diferente. A cicatriz da ferida ela é diferente do machucado. O machucado dói, né? Passou, bati minha cabeça, e tudo bem, você põe a mão, está doendo, né? Suponhamos que tivesse ficado uma cicatriz. Ah, eu tenho uma cicatriz aqui, pastor, não vou perguntar, mas tem gente aqui que tem cicatriz, né? Mas não dói mais, a cicatriz não é para doer, irmão. Cicatriz é para você olhar e falar, oh, realmente, um dia eu andei com uma bicicleta sem freio, eu não tomei cuidado, realmente aconteceu. Agora, eu não vou sentir essa dor toda vez que eu olhar para uma cicatriz. Pastor, eu não vou sentir essa dor toda vez que eu olhar para uma cicatriz? Não, a menos que eu queira sentir. Aí é diferente. Talvez quando eu sinta essa dor, eu tenha mais a sua atenção, eu tenha mais o seu carinho, eu tenho pessoas que se comovem comigo. Então eu tendo essa dor, eu trago para perto pessoas perto de mim. Uma vez uma pessoa estava doente, aí o médico falou para ela, falou assim, olha, você pode ir para casa, você não tem nada. Nós fizemos seus exames, aí a pessoa falou assim, ó, fecha a porta lá, né? Aí fechou a porta, olhou para ver se os filhos, os netos não estavam lá fora, olhou, fechou a porta, falou, doutor, deixa eu falar uma coisa para o senhor. Não fala para eles que eu não tenho nada, não. Porque assim eles continuam vindo me ver, né? Porque eles achando que eu estou doente... Eles vêm me ver. Irmãos, coloca uma coisa no teu coração. A gente se vitimar faz a gente acostumar. Só que daqui a pouco, essas pessoas que você acha que vão te ver, elas vão viver a vida delas e você vai se decepcionar. Então pare, fala Jesus, eu vou seguir o que está aqui, ó. Irmãos, quanto a mim, não julgo que haja alcançado. Mas uma coisa eu faço, esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Aí ele fala no versículo 14, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Amém. Prossegue para o alvo, seu alvo é Jesus. Tirou os olhos de Jesus, você deixou de prosseguir para o alvo. Você olhou para trás, você esqueceu das coisas que para trás ficam. Daqui a pouco você está lá de novo.
Só lembrando, antes da gente orar, Deus foi tirar o Ló de Sodoma e Gomorra. Qual que é a orientação que os anjos deram para o Ló? Falou: Ló, vamos embora, avisa a sua turma para não olhar para onde? Atrás. Eu estou avisando você, para você não olhar para trás, estou te avisando. Ah, pastor, ainda bem que você me avisou. Ainda bem nada, irmão, a mulher do Ló também foi avisada. Aí daqui a pouco chegou lá o irmão e falou, e olhou, né? E olhou, né? E olhou, né? Aí estava lá, quer dizer, estava lá aquela coisa, aí daqui a pouco, e está explodindo tudo lá, Sodoma e Gomorra, deixa os mortos enterrar o morto, irmão, acabou. Ah, mas ah, agora ele casou com ela, e ela está judiando dele, deixa, ela que escolheu, deixa ela se virar com ele. Ela falou que era o homem da vida dela, que ela não podia viver sem ele, que ela olhava para ele, era um símbolo, né? Agora ela está com o símbolo dela lá, deixa ela, né? Ai, o meu filhinho, coitadinho, não tem o que comer, você olha, o cara está com 90 quilos, então o que ele está comendo? Está comendo o que então? Né? Alguma coisa, ah, mas coitadinho, é só pizza, ai que delícia, né? Está lá, irmão, está lá, deixa ele, ele que escolheu. Irmãos, a nossa vida é feita de escolhas. Ai, eu estou tão triste, o meu filho quer ser astronauta. Deixa ele ser astronauta. Ah, mas ele vai lá para a Lua, de repente vai para Marte, e se ele não voltar? Irmão, tem gente que nunca foi para a Lua nem para Marte e não voltou. Irmão, isso daí é uma coisa, deixa, irmão, deixa. Ah, mas a área que ele quer fazer não tem nada a ver, deixa ele descobrir. Deixa ela descobrir que não tem nada a ver. Quando a pessoa descobre sozinha que não tem nada a ver, ela se arrepende. Quando ela descobre através de você, ela coloca a culpa em você. Quantas vezes a pessoa fala assim, pastor, eu arrumei uma namorada, o que você acha? Eu falei, eu não acho nada, mas é você que vai ficar com ela. Ah, mas o senhor acha que eu devo casar ou não? Eu não acho nada, irmão. Por quê? Se eu falo que não é a mulher da vida dele, ele fica solteiro. Enquanto ele viver, ele vai falar que é solteiro por minha causa. Se eu falar para ele, casa, ela vai fazer ele sofrer. Fala, por causa do pastor que eu estou sofrendo, ele que mandou casar com essa mulher. Irmãos, tem questão que nós não devemos nos meter. Tem questão que nós não... E a pessoa quer uma resposta nossa, né? Ela está louca para agir e colocar a culpa em alguém. Ela não tem coragem de agir sozinha. Ela quer colocar a culpa em alguém. Ah, foi o pastor que falou, foi o irmão que falou. A irmã, não, não. Nós temos que entender. O apóstolo Paulo compreendeu. Quanto a mim, eu não julgo que haja cansado. Mas uma coisa eu faço, esquecendo-me das coisas que ficam para trás e avançando. Deixa os mortos enterrar os mortos. Doído, né? Mas foi Jesus que falou, irmão. Foi ele que falou. Vamos nos colocar em pé. É duro, teve situações que eu entendi que eu tinha que deixar, mas é duro, né? Mas tem que deixar, porque se você não deixar, você não anda para frente. Se você não andar para frente, como é que vai fazer? Né? O Eliseu não teve perigo, né? Foi lá, viu os pais... queimou lá a junta do boi lá, fez churrasco, foi embora, para ele não teve perigo. Agora tem gente, irmão, que se dá uma voltadinha aí, vai pegar tudo de novo, e daqui a pouco está pecando de novo, daqui a pouco está no erro de novo. Isso acontece muito Natal e Ano Novo, né? Se juntar com a turma para beber, né, irmão? Que é, sabe, pelo amor de Deus, é um atraso que pode existir. Se reunir com pessoas para ficar todo mundo bêbado, Deus me livre. Você tem que pegar a sua nova geração e dar uma nova vida para essa nova geração. Explicar para eles que festa não tem nada a ver com bebida, tem a ver com alegria. Não é comemorar o Natal, sim. Não tem nada a ver com bebedeira, com palavrões, com baixarias. Isso aí tem gente que tem que... Só que a pessoa não quer, irmão. Ela não quer, ela quer... Sabe por que Jesus foi crucificado? Porque Jesus quebrou uma coisa que era intocável, que era tradição. Irmãos, quando Jesus tocou na tradição,
ele mexeu com um monte de gente. Quando você mexe na tradição, ah, mas é, não, irmão, tem tradição que tem que ser quebrada, acabou. Acabou isso aí, já era. Agora nós temos uma nova vida. Ah, mas vai ficar triste, vai. Ele vai ficar triste, vai, mas nós não conseguimos alegrar todo mundo, é uma pena. Jesus não conseguiu alegrar todo mundo. Um dia Jesus estava lá, vieram avisá-lo: a sua mãe e os seus irmãos estão aí. O que Jesus falou? A minha mãe e os meus irmãos são aqueles que me seguem e ouvem a minha palavra. Acabou. Nossa, mas Jesus falou, irmão, por quê? Se ouvir a palavra e seguir, vai dar certo. Se não ouvir, não vai dar certo. Não adianta. Tem gente que quer carregar aí fardo pesado. Você acha que você vai aguentar carregar fardo pesado até quando? Tira isso daí de você, fala: Jesus, eu quero ser livre, eu quero, não quero me, ah, mas eu me culpo porque falei isso. Irmão, você tem ideia de quantos cultos a gente faz? Você acha que a gente nunca falou uma coisa que não era para ter falado? Falo, às vezes tenho chance de pedir perdão, né? Mas às vezes eu falo e não dá chance de pedir perdão, a pessoa foi embora e tudo mais. Eu lembro que eu estava entrando um dia, fazia muitos anos, eu estava entrando na sede. Aí tinha um cidadão que ele ficava na igreja. Só que aí passava uma mulher, ele olhava, passava outra mulher, ele olhava. Aí na época eu estava numa igreja, eu falei para o auxiliar, falei: ó, esse cara fica aqui, mas ele fica olhando para a mulher dos outros. Fala para ele, só vim na hora do culto. Ah, tudo bem, pastor. Aí daqui a pouco o cara estava lá. Passava uma moça, ele olhava, passava uma mulher, ele olhava. Eu entrei, chamei o obreiro de novo, falei: irmão, fala para esse cara vir só na hora do culto. Porque ele fica aqui, ele não quer nada com Deus, ele está com bobeira, ele está com palhaçada. Aí o obreiro está, aí eu cheguei, o obreiro estava lá. O que eu fiz? Peguei um pedaço de papel, peguei o endereço do obreiro, anotei, chamei o obreiro, falei: irmão, dá para ele. Falei: esse aqui é meu endereço. Falei: então, você vai dar o endereço da tua casa. Você não quer que ele fique o dia todo? Você vai levar ele para a tua casa, para ele ficar olhando para a tua irmã, para ele ficar olhando para a tua mãe, para a tua filha. Ele vai ficar olhando, porque aqui na igreja ele não vai mais. Ô pastor, eu não vou dar o endereço da minha casa. Falei: a casa de Deus pode. Falei para ele. Aí ele chegou para o cara e falou: ó, vem só na hora do culto, tá? Cara, não sei o quê, ninguém ama ninguém. Que não sei o quê, irmão. Quem quer Jesus tem um espírito bom. Quem não quer, quer outra coisa. E outra coisa não tem. Outra coisa não tem. Outra coisa a pessoa tem que procurar em outro lugar. E acabou. Aí aquele clima todo ficou bravo. Que tem gente que acha que a igreja é terapia ocupacional. Ela quer que o parente dela fique aqui o dia todo aqui dentro. Mas lá em casa dela ela não quer, né? Aí eu cheguei, aí aquele clima todo. Aí um dia eu estou entrando na sede, lá de São Paulo, depois de um ano. Eu peguei, olhei. Eu olhei, era o cara. Deixa eu falar uma coisa para você, viu? Falou para mim. Eu já te perdoei, viu? Falou para mim. Eu falei: meu irmão, você me perdoou? Tem gente que acha, diz que perdoou você. Você não fez nada para a pessoa. Só que eu acho que te perdoou. Agora é o seguinte: se você quiser entrar no céu, você vai ter que me perdoar também. Falou. Eu falei: irmão, eu tenho que pedir perdão a você. Ah, você vai me pedir perdão? Eu falei: vou, porque eu nem lembrava mais que você existia. Falei para ele. Lembrava mesmo. Irmão, tem gente que você tem que virar a página. E acabou. Ah, pastor, mas é muita frieza. Então você vai falar com Jesus, irmão. Falou: deixa os mortos enterrar os mortos. E acabou. Ficar conduzindo morto aí, irmão, para baixo, para cima, coisa, situação que já morreu, situação que está estragada, situação que está isso, aquilo. Você tem que sair disso aí. E acabou. É doído, mas é um impacto que dói, te faz chorar uma vez só, depois você não chora mais. É melhor do que ficar vivendo chorando a vida toda. A vida inteira vai ficar sofrendo, vai ficar... Não, não, o Davi entendeu, o apóstolo Paulo entendeu, e que o Espírito Santo nos faça entender, em nome de Jesus. Amém. Vamos fazer uma oração? Vamos orar, Pai. O Elias permitiu. Ele viu que o Eliseu tinha estrutura para ir, se despedir, explodir a ponte de volta e seguir o caminho. Tem gente que tem essa estrutura, Pai.
Agora tem gente que vai vir Natal, vai vir Ano Novo, vai voltar a ponte tudo de novo, Pai. Tudo de novo, Pai. Tem gente que vai procurar aquele telefone, aquele número, vai justamente passar por aquele lugar, aonde sabe que lá está encrenca, que lá está sujeira, mas vai passar por lá de novo, Pai. Oh, meu Deus querido, e depois vai chorar, e vai dizer, meu Deus, como me arrependo, meu Deus, por que que eu fui, por que que eu fiz, por que é isso, por que é aquilo, oh, meu Deus querido, oh, Pai, oh, meu Deus querido. E algumas pessoas estão dizendo, eu tenho Jesus, eu mudei, ninguém acredita em mim. Se a pessoa mudou de verdade, e Deus acreditar nela, ela vai se dar bem na vida, pode ter certeza. Oh, e não vai ser com o teu braço não, não vai ser com a tua ajuda não, vai ser com a ajuda dele, ajuda do Senhor, do Deus poderoso. Não se sinta culpado, não se sinta culpada. Oh, Senhor querido, o Senhor disse, a minha mãe e os meus irmãos são os que ouvem a minha palavra e me seguem. Oh, Pai querido, oh, aleluia, Jesus. É uma força, meu Pai, que o Senhor nos dá para ir à frente. Oh, meu Deus, a pessoa que casou e fica lembrando no tempo de solteiro. Oh, meu Deus, é a pessoa que está trabalhando e fica lembrando no tempo que não fazia nada. Oh, meu Deus, é a pessoa que está estudando e fica lembrando das séries que perdeu, que ficava assistindo, que aquilo fez ela jogar fora a maior parte da vida dela. Oh, meu Deus querido, oh, meu Deus, é hora, Pai, do Senhor derramar sobre nós o seu poder, a sua unção, meu Pai. Oh, meu Deus, aquele discípulo ouviu o Senhor. Ah, o Eliseu soube entender, Pai, seguiu com Elias o que Deus tinha para ele. Oh, meu irmão, Deus tem muito. Oh, minha irmã, Deus tem muito. Entenda isso e siga em frente, em o nome do Senhor Jesus. Aleluia, Pai. Aleluia.
Senhor disse na continuação do Sermão da Montanha: não deis aos cães as coisas santas, nem deiteis aos porcos as vossas pérolas, para que não as pisem e, voltando-se, vos despedacem. Na realidade, o Senhor estava dizendo: não dê pérolas aos porcos, Pai. Oh, Pai, um porco nunca vai saber o que é uma pérola, Pai. Uma porca nunca vai saber o que é uma pérola, Pai. A nossa vida é para frente, e nós temos fé que muitos ainda vão se render ao Senhor. Oh, Pai querido, o que nós não podemos é fingir que eles te querem se eles não te querem. Meu Deus, muito obrigado, em o nome de Jesus. Diga glória a Deus. Vamos aplaudir o Senhor Jesus bem forte. Glória a Deus. Aleluia. Vamos sentar. Foi bom vocês terem começado o mês de setembro assim, em nome de Jesus? É colocar a mão no arado e para